infelizmente, assim. Mas essa chuva tá desde ontem, né? Então, chegou a alagar aquelas partes do rio, mas aqui nem tanto. Mas agora, hoje mais cedo, agora em diante, já tava até mais cheio. Agora que tá começando a diminuir. Aqui a atual situação e os efeitos da intensidade das chuvas e infelizmente também dos desabamentos, das vítimas, inclusive fatais, aqui nesta região. E temos um balanço triste até o presente momento.